Oi, gente, estou aqui fazendo um molho de salsicha para comer com arroz com as meninas. E aí eu vou dar uma super dica para vocês. Aqui, gente, aqui eu fiz o basicão, né? Coloquei o óleo, um pouquinho de corante e dei uma ferventada. Coloquei um pouquinho de água e dei uma ferventada. E coloquei o tempero também, o tempero caseiro que eu fiz, de alho e sal, tá? Tô fazendo duas vasilhas que a Emily, a Vitória, eu e o meu marido que vamos comer aqui, nós quatro. As meninas comem bastante, tô fazendo bastante. Aí, pra ficar mais gostoso, vou dar uma diquinha pra vocês, pra ficar mais gostosinho ainda o nosso molho. Vou mostrar agora pra vocês. Aqui, gente, aqui tem cinco cebolas pequenas, né, cortadas. E aqui tem três tomates, que eu tô querendo usar só esses três mesmo, que tem mais dois ali, mas eu vou deixar pra amanhã. Então, eu vou usar cinco cebolas e três tomates. O que que eu vou fazer com isso? Eu vou bater isso daqui, gente. Vou bater no liquidificador e vou misturar lá e depois vou misturar um pouquinho de maisena para engrossar, tá? Aí tá aqui, gente. Então a dica é essa, ó, eu vou pegar o tomate, eu vou colocar, vou até dar uma picadinha nele para não ficar grande demais assim e não forçar muito o liquidificador. Então aqui, ó, eu vou cortar os pedaços e vou colocar, é muito simples. Isso é muito melhor do que você fazer o molho. Você comprar o molho pronto, que é mais saudável também. Aí você pega o tomate, né? Eu tô picando os pedaços para ajudar a cortar. E você vai bater o tomate. Você pode bater tudo junto, não tem problema. Misturar lá dentro mesmo, ou pode bater separado também. Tá? Como tá uma quantidade maior aqui, eu vou bater separado o tomate, porque eu acho que não vai dar conta de bater os dois juntos pela quantidade que vai dar maior. Os três tomates são grandes. Aí eu vou bater o tomate aqui, vou misturar lá. E depois vou bater a cebola para dar um gostinho especial. O marido já comprou ali já aqui. Olha o barulho aí, gente. Aqui os cremes de leite para colocar, porque molho sem creme de leite é muito difícil, gente. Só quando não tem mesmo, tá? Aqui eu vou colocar um pouco de água para ajudar, né? Esse um copinho desse aqui de água. Agora eu vou bater e vou colocar lá, tá? Então tá aqui, gente, ó, misturando aqui o tomate. Vou colocar tudo aqui mesmo, depois eu misturo na outra parte. Agora eu vou bater a cebola. Agora aqui, gente, já tá picada aqui, que eu piquei, né, a cebola. Agora eu vou colocar a cebola já, e vou colocar um pouco de água para ajudar a bater, senão fica muito seco. E vou com isso aqui mesmo, tô com pressa. Agora aqui, gente, tá a cebola, ó, batida. Não é importante ficar alguns pedaços, porque aí você joga uma aguinha aqui para não perder esse tanto que tá aqui, tá? Joguei água aqui, você sacode para não perder nada, não pode perder nada. Pronto, agora eu vou ligar o fogo porque tava desligado e vou dar uma mexidinha e vou misturar a outra parte ali para pegar o gosto, os dois. Pronto, gente, agora ficou pronto. É isso daí, essa diquinha que eu dou para vocês. Beijão!